chupar? Mas você tá errado. Você pega Eduardo, pegar, catar os imbus e você chupar os imbus de Eduardo. Olha aqui, Ninha, os imbus, ó. Ninha, ó, Eduardo, te chamando de neguinho. Ai, ai, tomara Bruno me verde. Daí, me dá o verde e trigo lixado. Dá o verde. Eu chego aí. É, Ninha, você tá errada. Você chupou. Eduardo catar os imbus dele com tanto trabalho e você chupar os imbus do homem, rapaz. Tá gostoso, viu? Ei, Du! É o de lá do pé. Mas o de pé tá o de lá. Canta lá mais pra mim, vai lá, roxa. Deixa eu não ficar. Canta lá mais pra mim. Vem cá lá. Ah, você descascou? Descasca pra mim. Vixe, ele vai mandar descascar também. O ar também relaxado. Deixou o Ninha tomar de conta mesmo, viu?